começando o vídeo de uma forma um pouco diferente aqui, né? Hoje, daqui a pouquinho eu tô indo pra São Paulo pra um evento de mulheres empreendedoras, Girls on Power. E eu vou levar vocês comigo nesse final de semana. Gostaria de ter mostrado um takezinho bonitinho aqui, tomando café. Porém, já acordei corrida, tomei um café com proteína rapidinho pra poder dar tempo. Lavei o cabelo, tô me trocando, vou secar o cabelo, vou me maquiar e vou mostrar tudo aqui pra vocês. Inclusive, acabei de quebrar a jarra da minha cafeteira. Tá rachado aqui, ó. Acho que dá pra vocês verem. Maravilha. Gente, me perdoem essa cara, assim, eu tô com uma filha aqui nascendo. Mas é isso, vida real, né? Não vou esconder a realidade aqui pra vocês. E se você gosta desse conteúdo mais vida real, mostrando o dia a dia, o vlog, praticamente vai ser um vlog pra mostrar pra vocês o meu final de semana. Já deixa o like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal, sua inscrição é muito importante pro crescimento do canal. E assim a gente faz a nossa comunidade crescer cada vez mais. Tô me arrumando, vou mostrar tudo pra vocês, vou tentar gravar um pouquinho lá também. Eu tô muito animada, porque é meu primeiro evento, assim, que eu vou sozinha. Como é um evento de mulheres, meu marido não vai comigo, né? Fiz a minha mochila, tá? Vou com uma mochila mesmo, porque eu vou de ônibus pra São Paulo. Quem não sabe, eu moro na Baixada Santista, então é uma boa distância aí, sabe? Na verdade, eu tô indo pra Osasco, tá? Não é literalmente São Paulo. Então é isso, vou parar de falar, vou começar a mostrar aqui pra vocês e espero que vocês gostem desse vídeo, de me acompanhar nesse final de semana e bora lá. Gente, só um desabafo aqui. A minha capacidade de sujar roupas brancas, ela foi superada. Eu acho que eu manchei quando eu fui mostrar pra vocês a jarra do café. Eu tô simplesmente impressionada com a minha capacidade. Eu vou trocar de blusa aqui pra poder começar a maquiagem. Vou começar a maquiagem antes de secar o cabelo, porque eu acho que vai, assim, eu vou otimizar melhor. Aí eu já mostro pra vocês. Vou começar a maquiagem. Já lavei o rosto, já hidratei. Eu deixei as maquiagens tudo nesses saquinhos da Shein, que são muito úteis, né? Então a mesma maquiagem que eu vou levar, eu vou usar aqui pra fazer a make de hoje. Tem vídeo aqui no canal, foi o último vídeo que eu postei aqui, vou também deixar linkado pra vocês. Que já eu vou secar ele, vou passar esse daqui da Nina Secrets. Pra dar uma corzinha mesmo. Gente, então, esse foi o look escolhido. Não reparem na bagunça ali atrás, só acabei de tirar a roupa do varal, é meu marido que vai guardar. Parceria, né? Parceria é assim que funciona um casamento. Tô com a blusinha da Iesco, que também temos vídeo no canal. Todos os vídeos que eu tô falando, tá, que já tem aqui no canal, vou deixar linkado aqui na descrição pra vocês. Então, blusinha preta da Iesco, a calça é da Loft Style e o sapatinho da Shein, amado por uns e odiado por outros. Ai, gente, eu amo. E vocês acreditam que é a primeira vez que eu tô usando esse sapato? Ou seja, se ele apertar o meu pé, fizer calo, o que for, eu tô muito ferrada, porque eu só vou levar ele. Acessórios. Eu acho que eu vou pegar uma jaqueta jeans pra pôr por cima, porque no ônibus é frio, né? Um zoom enorme na minha cara, desculpa. Louca, esqueci de mostrar os anéis, minha aliança, né, de casamento. Esse aqui de baixo que eu esqueci como é que chama, é Art Coco. E esse daqui é Romanel, ele tem vários coraçõezinhos, muito fofinho. Thank you.
acabei de chegar aqui no hotel, passei um mini perrengue, já conto pra vocês. Vou deixar minhas coisas aqui. Bom, deixei o celular apoiado aqui pra contar pra vocês a minha tour. Bom, começa aqui. O endereço do hotel está errado no Booking, tá? Meu marido fez a reserva pra mim pelo Booking. Fui lá, peguei o endereço e tal. Eu, num hospital, nada a ver. O motorista de aplicativo falou assim pra mim: ah, tá dando aqui. Aí eu falei: moço, é um hotel. Aí ele: ah, o endereço é esse daqui. Tipo assim, se vira. Aí eu falei: tá bom, eu vou descer, eu me viro aqui. Se não for, eu chamo outro. Que é o que eu precisei fazer. Só que eu tô numa cidade que eu não conheço, eu não sei nada daqui. Procurei o endereço no Google novamente. E o endereço é outro. Tentei ligar aqui no hotel. A moça simplesmente atendia e desligava. E eu sei que ela tava fazendo isso, porque a primeira vez ela me atendeu. Ela entendeu: oi, boa noite, blá blá blá. E quando eu comecei a falar, ela desligou. Eu pensei que a ligação tinha caído, né? Liguei novamente, ela atendia e desligava. Comecei a entrar em desespero, eu tava na rua. Tipo assim, o que eu faço agora? Eu não tinha outro lugar pra ir, como essa reserva já tava feita. Eu falei: meu, preciso ir nesse lugar. Enfim, consegui chegar. Quando eu cheguei, eu até falei: nossa, tô tentando entrar em contato com vocês. Ela desconversou: ai, isso aqui é uma loucura, o telefone não para. Eu preferi não discutir, não levar pro coração, porque assim, eu não tenho outro lugar pra ficar. Só tenho esse hotel, que é o que está reservado. Não vou deixar isso me abalar, não vou deixar isso afetar o meu dia, o meu final de semana. É, quando eu contei pra ela da tour do Uber, né, fiz meio que um resuminho ali do que eu passei, ela falou pra mim: caramba, né, as pessoas nem pra ajudar, as pessoas, tipo, assim, sabe? E eu fiquei tipo: você acabou de desligar na minha cara 3 vezes. E, assim, eu poderia ter reclamado, poderia ter falado alguma coisa, mas eu não quis falar justamente porque eu não tenho outro lugar pra ir, não adianta eu discutir. Ela vai continuar fazendo isso provavelmente em outras vezes. Não vou divulgar o nome do hotel, não vou indicar pra ninguém também, porque eu acho isso uma falta de respeito. Eles trabalham com hospedagem e o mínimo que eles têm que ter é educação e atender um telefone pra dar uma informação. Então, ai, complicado. Enfim, perrengues. E eu acho que eu vou sair pra comer alguma coisa. Vou atualizando vocês. Gente, resolvi que eu vou sair pra comer numa hamburgueria que o meu marido me indicou, que ele acompanha. E quando chegar lá eu mostro pra vocês o que eu pedi. Mais do que devia. Ah, mas também, gente, é uma experiência que eu não tenho sempre, né? Eu não venho pra cá sempre, precisava conhecer o lugar. Então me permiti, não vou ficar me culpando, porque essa semana, por exemplo, reflexão, momento reflexivo aqui. Essa semana eu só treinei 2 dias e eu fiquei me sentindo culpada, porque eu sabia que esse final de semana eu não ia conseguir treinar, não vou conseguir treinar segunda, não vou conseguir treinar na terça. Por isso que é bom a gente consumir conteúdo que nos trazem algo bom. Tem uma pessoa que eu sigo que ela sempre posta coisa assim que parece que é diretamente pra mim. Sempre quando eu tô passando por algum momento, pensando em algo específico, tem uma postagem dela falando diretamente comigo. E ela disse exatamente isso, que não tá errado você se permitir fazer outras coisas, a ter outras prioridades naquela semana e não conseguir dar conta de tudo que você quer, né? Que foi o que aconteceu comigo. Então é isso, essa reflexão que eu queria passar pra vocês. E se você tá passando por isso também, num período que de repente você não tá se dedicando 100% na academia ou algum projeto que você tenha, não se sinta mal por conta disso, tá bom? Isso acontece com todo mundo. E é essa a mensagem que eu queria passar aqui pra vocês. Gente, vou fazer uma maquiagem aqui rapidão. Bom, eu não vou gravar a maquiagem pra vocês, porque basicamente é a mesma de ontem, tá? Eu esqueci de gravar o café da manhã pra vocês, mas também não comi nada demais, foi só um café preto mesmo, uma fatia de pão integral, uma fatia de queijo e de presunto.
tipo isso. Eu não consigo comer muito de manhã, assim. É que eu preciso realmente de um café preto, sabe? Pra despertar. Enfim, é isso. Estou a caminho do evento. É aqui pertinho, são acho que 3 quadras. Tô quase chegando. E quando eu chegar lá, eu tenho que filmar pra vocês. Quase nada lá no evento, meu celular tá descarregando, inclusive, e já volto pra falar com vocês. Como é bom chegar da rua e tirar o sapato, né? Gente, eu adoro, é a primeira coisa que eu faço quando eu chego da rua, já tirar o sapato, que eu me sinto livre, assim. Bom, tomei meu banho, lavei o cabelo, porque como ainda tem evento amanhã e eu vou precisar ficar mais um dia... Nossa, tá esquisito isso aqui. Como eu vou precisar ficar mais um dia aqui, porque o último ônibus pro litoral sai 7 horas, não vou conseguir pegar o ônibus amanhã. O evento ele acaba tipo umas 8, 8 e meia. Meu cabelo não vai aguentar, né? Meu cabelo ele é oleoso, então eu precisei lavar. Acabei de pedir uma comida. Na verdade, não é bem comida, assim, né? Eu pedi Popeyes. Gente, minha alimentação esse final de semana tá, ó... Aqui uma calça e uma jaqueta por cima. Tô com um pijama aqui. Eu vi que o motoboy não chegou lá no restaurante ainda, então vou aproveitar para bater um papo aqui com vocês. É um projeto para mulheres empreendedoras, né? E assim, o foco maior é para hamburguerias, mas também as palestrantes, elas abrangem várias áreas. E tanto que tinham pessoas que não têm hamburguerias lá, tinha dentista, tinha médica, tinha esteticista, que inclusive é minha área de formação. Quem não sabe, quem tá chegando nesse vídeo aqui de paraquedas. Tá sendo bem intenso, foi bem intenso hoje, né? Creio que amanhã seja mais aí. Oficialmente bom dia, né? Já me maquiei, já me troquei, tô prontinha. Vou terminar de guardar as coisas aqui pra eu poder descer. Como eu vou mudar de hotel, acho que eu nem contei isso pra vocês, né? Eu vou precisar ficar mais um dia aqui, então achei um outro hotel que é mais barato, a diária. E aqui perto também, então vou precisar levar a mochila pro evento. De lá eu vou pra outro hotel. Como muita gente vai de mala, vem de outros estados, então eu tô me sentindo confortável com isso, porque eu tava preocupada, né? Pensando, gente, só vai estar eu de mochila lá. Mas ontem mesmo já tinha um pessoal de mala, então tranquila quanto a isso. Eu nem mostrei o look pra vocês ontem, né? Eu fui pro evento com a calça da Lovestyle, só que eu usei a blusinha branca da Renner e o blazer, que eu vou mostrar pra vocês. Esse foi o blazer que eu usei, é o blazer da Shein, que inclusive tem vídeo dele aqui no canal, vou deixar linkado pra vocês, tá? Ele é muito bonito, veste super bem. O espelho aqui não é muito grande, mas acho que dá pra vocês verem. Eu tô com a calça preta da Shein também, que também temos vídeos de calça aqui no canal. Calças da Shein. Blusinha da Iesco, com essa baguncinha aqui, e vou descer pra tomar café. Mostrei pra vocês, né? Olha o tamanho da minha mochila, que inclusive está aberta. Pronto, agora sim. Descabelada. Já voltei do segundo dia de evento. Acabei não filmando quase nada pra vocês lá, porque hoje foi bem intenso também. E assim, se eu não conseguir filmar e não tiver muitas partes sobre o evento, né, peço desculpas até pra vocês, porque eu não sou muito experiente em vlogs. Eu espero que a música que tá tocando de fundo não esteja aparecendo nesse vídeo, senão eu tô falando aqui à toa. Eu não sei se vocês gostam desse tipo de conteúdo, né, de acompanhar, assim, sobre empreendedorismo feminino, ainda mais de uma área que eu não falo muito aqui no YouTube, né, que é sobre a hamburgueria. Se vocês quiserem, eu posso trazer mais, né, esse tema aqui pro YouTube. Mudando de assunto totalmente, agora eu pedi uma comida, porque, gente, eu tava sentindo falta de comer arroz, feijão, sabe? Porque, assim, lá no evento, como é um evento pra hamburgueria,
hamburgueria, né? A maioria das mulheres tem hamburgueria. E a gente só comeu hambúrguer praticamente. Então foi hambúrguer, fumação também de carne e sim, é muito gostoso, é. Mas eu sim, tô sentindo falta, né, de um arrozinho, um feijãozinho. E amanhã eu vou visitar uma hamburgueria, né, ver o processo ali de produção, a cozinha. Mas se vocês quiserem que eu fale mais sobre esse universo de empreendedorismo, sobre hamburgueria, deixa aqui pra mim nos comentários que eu posso compartilhar com vocês, tá? Vou tirar um perrengue aqui com vocês. Meu celular tava com 10% de bateria. Aí eu fui carregar e simplesmente não tava carregando. Testei em todas as tomadas do quarto, testei na tomada do banheiro. Bom, pensei que eram as tomadas, né? Coloquei o meu secador de cabelo pra testar, o secador ligou. Aí pronto, entrei em desespero. Achei que eu ia ficar sem bateria, que era meu celular o problema. E assim, são tipo 10 horas da noite, não tem nenhum lugar aberto, nenhuma assistência, nada pra poder ver, né, esse problema. E como que eu iria acordar amanhã se o celular descarregasse no meio da noite, né? Aí eu tava jantando, né, tinha pedido a comida aqui, falei, bom, não vou entrar em desespero, vou trabalhar aqui o autocontrole, que foi uma das coisas que a gente viu no evento, né, sobre trabalhar essas emoções. E enfim, tentei ligar aqui, reiniciei o celular, não, nada funcionava. Aí eu decidi descer pra perguntar pra recepcionista se ela tinha um carregador pra me emprestar. Já tinha trocado o turno dela, o menino que tava lá, eu perguntei pra ele, falei, moça, seu celular é iPhone? Aí ele falou, é, aí eu falei, nossa, graças a Deus, me empresta seu carregador, vê se tá funcionando e tal. Eu dei meu celular pra ele. Ele falou, não, não tá. Eu falei, meu celular, gente. Eu comecei a entrar em pânico, meu coração tava acelerado já. Porque, tipo assim, eu não tô na minha cidade, né? Aí, do nada, o celular descarrega. Como que eu faço amanhã? Como que eu faço pra pedir Uber? Porque eu não sei pegar ônibus nenhum aqui. Enfim. Aí ele falou, não, peraí que eu tenho outro carregador. Aí, no fim, funcionou. Funcionou. Testei com a minha caixinha aqui, o cabo dele é a minha caixinha. Funcionou legal. É o meu cabo que não está funcionando. Gente, eu nunca fiquei tão aliviada assim. Meu, que sensação. Essa viagem tá tendo vários perrengues. Mas quem não passa por perrengue não tem história pra contar, né? Vamos pensar assim. Era só isso que eu queria compartilhar aqui com vocês, esse momento um pouco trágico por um certo momento, mas depois deu tudo certo. Amanhã não tenham fortes emoções, por favor. Que amanhã dê tudo certo. Amanhã eu vou voltar pra casa, vai dar tudo certo. Bom dia, gente. Hoje já é terça-feira, eu vou embora hoje. Já fiz uma make, já fui tomar o café aqui da pousada onde eu tô. E daqui a pouquinho eu vou sair pra encontrar as meninas lá na Smart pra poder fazer a visita na cozinha deles. E é isso, gente. Eu tô me sentindo muito cansada. Gente, muito tempo se passou. Eu não consegui filmar quase nada porque o meu celular tá descarregando muito rápido. Eu tô achando que essa nova atualização do iOS, porque ele não tava assim antes de eu atualizar. Enfim, eu quase não peguei no celular pra poder durar a bateria e conseguir chegar em casa, né? Tive que fazer o maior rolê. Quem é de São Paulo vai entender. Eu saí de Osasco, eu peguei um trem, fiz baldeação pra Estação Pinheiros, desci na Luz, depois fiz baldeação pra Linha Azul, pra ir pro Jabaquara, pra poder pegar um ônibus. Porque o meu ônibus, saindo de Osasco mesmo, só ia sair 6 horas da tarde. Eu ia chegar super tarde aqui. A gente visitou lá a cozinha, tudo mais. Meu, muito legal ver como funciona, né, a operação, assim, de dentro de uma hamburgueria grande. E que é referência pra muita gente. Gente, eu vou, então, encerrar esse vídeo por aqui. Amanhã eu estou de folga. Então, amanhã tem mais vídeo pra gravar ainda. E eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar. Foi um pouquinho diferente, né, esse vlog, pra vocês perceberem que eu não tenho muita experiência, né, em gravação de vlogs. Mas pretendo melhorar, vamos aos poucos, né? A gente vai melhorando. Me conta aqui o que você gosta de ver, o que você quer ver aqui no canal. A opinião de vocês é muito importante pra mim, assim eu consigo gravar vídeos mais legais pra vocês assistirem, né? E saber do que vocês gostam. E quero muito agradecer cada um de vocês que é inscrito aqui no canal, que me acompanha, que sempre tira um tempinho pra comentar, pra vir me chamar no Instagram. Eu amo esse contato, essa conexão que a gente tem. Eu vou ficando por aqui, um beijo. E até o próximo vídeo. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.